A sexta edição do evento anual Crit Awards está chegando ao fim. Este ano, apenas houve uma única categoria, Projeto do Ano. E hoje iremos revelar os 5 vencedores, do quinto ao primeiro lugar. Mas antes de começarmos, vamos apresentar um pequeno anúncio promovido pela Órbita da Jogatina. PEGI 16. Não tivemos muitos projetos em 2022, mas não deixaram de haver alguns que se destacaram. Vamos começar pelo quinto lugar. O vencedor deste lugar é... Cherryboard OS Mint Whisper Alpha, um sistema operacional que apresenta um design minimalista, tema claro e escuro, personalização do perfil do usuário e ferramentas, como notas, relógio e Wikipedia. Parabéns a Milkzinho. Depois, temos o quarto lugar, com o projeto Rafa Boy Zero Original. Rafa Boy Zero é um fun game que conta com origem alternativa e sombria de Rafa Boy e Ramon Boy, personagens icônicos da Game World. As suas escolhas nesse jogo são muito importantes, pois conta com vários finais diferentes. Parabéns a Luigi. Passando agora para o top 3, temos o terceiro lugar, em que o vencedor é... Fuga da Peste. É um jogo point and click com puzzles e dublagem, ambientado na Europa durante a Peste Negra. O destino de Charlie e a sua família está nas suas mãos. Parabéns a FFPP Mations. Em seguida, temos o segundo lugar, em que o vencedor é... Favela The Game. Neste jogo de ritmo, Carlos, o personagem principal, tem que vencer todas as batalhas propostas por várias celebridades e personagens da comunidade de jogos em PowerPoint. Acompanhe a história única e a trilha sonora original de Favela The Game. Parabéns a um gamer qualquer. Por fim, em primeiro lugar, o vencedor número 1 do Crit Awards 2022. Quem será que receberá este lugar mais privilegiado? O vencedor... é... Beer Cat. Em Beer Cat, sua missão é controlar um homem que tem que pegar o máximo de cervejas que são entregues. Apresentando uma engraçada trilha sonora, diferente marca de cerveja e três cenários cheios de referências e detalhes, o jogo coloca seus reflexos à prova. Parabéns a Arfu e Órbita da Jogatina. E com isto termina o Crit Awards 2022. Novamente, parabéns a todos os vencedores e obrigado a todos que votaram este ano. Até o próximo ano no Crit Awards 2023.